You walked into the room and now my heart has been stolen. You took me back in time to when I was unbroken. Now you're all I want, and I knew it from the very first moment. Cause the light came on when I heard that song, and I want you to sing it again. I swear that every word you sing, you wrote them for me, like it was a private show. I know you never saw me when the lights come on and I'm on my. Someone, but I know he don't deserve you. If you were mine, I'd never let anyone hurt you. No, no. I wanna dry those tears, kiss those lips. It's all I've been thinking about. Cause the light came on when I heard that song, and I want you. I swear that every word you sing, you wrote them for me, like it was a private show. But I know you never saw me when the lights come on and I'm on my own. Will you be there to sing it again? Could I be the one you talk about? Boa noite, Alex. Boa noite, Elisângela. Estão aqui 25 anos. Vocês estão aqui ainda firmes com dois filhos maravilhosos. Né? O primeiro momento eu já tive presente, né, há 25 anos atrás, só que do outro lado. E depois 25 anos agora desse lado aqui para abençoar esse casal. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Seu Filho amado Jesus Cristo, Pai. Senhor, estamos aqui realizando, Senhor, essa cerimônia para abençoar a vida desse casal, da Elisângela e do Alex, Senhor. Que o Senhor possa transbordar de alegria, Senhor, os dias, Senhor, de vida aqui para frente, Senhor.
que o Senhor possa concretizar, afirmar cada dia mais a sua casa, a sua família, os seus filhos, Pai, porque a tua promessa, é promessa que nasceu no teu coração, o desejo da família, Senhor, e é por isso que nós estamos aqui, para abençoar a vida desse casal, Senhor. Assim, Pai amado, nós te glorificamos e engrandecemos o teu nome, em nome do Senhor Jesus. Amém? No livro de Eclesiastes, no seu capítulo de número 4, o versículo de número 9, 10, 11, 12, diz assim: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Porque se caírem, um levanta o outro companheiro. Ai, porém, do que estiver só, pois caindo não haverá quem o levante. Também, se os dois dormirem juntos, eles se aquentarão. Mas um só como se aquentará? Se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. O cordão de três dobras não se arrebenta com facilidade. Uma pequena palavra, quero dar um rápido embasamento naquilo que nós lemos aqui, diante da palavra de Deus, que é a Bíblia. Nós vemos aqui uma palavra de Salomão, um sábio, o terceiro rei de Israel. Com muita sabedoria, ele pediu a Deus sabedoria e Deus derramou sobre ele sabedoria. Nós vemos a palavra aqui numa introdução de companheirismo, quando ele fala que é melhor ser dois do que um só. É melhor que o casal esteja junto do que um só. Nós vemos também um motivo de união dentro dessa palavra, quando ele fala que é bom que os dois estejam juntos, andando juntos, para que quando um tropeçar e for cair, o outro pode segurar e ele não caia. E também nós vemos nessa palavra um motivo de fortaleza, quando é falado no verso de número 12, que o cordão de três dobras é difícil quebrar, ou não arrebenta facilmente. Salomão, ele inicia falando que é bom que seja dois, que os dois estejam juntos, que você, Elisângela e Alex, Alex e Elisângela, estejam juntos, estejam firmes juntos. E depois ele continua falando no verso 12, que quem quiser prevalecer contra um, os dois estando juntos, como um cordão dobrado, é melhor, porque é difícil de arrebentar. Nós vemos que um cordão só arrebenta facilmente na mão. Quando nós dobramos ele em duas partes, ele fica um pouco mais difícil de arrebentar. Porém, se nós acrescentarmos a terceira dobra nesse cordão, ele vai ficar mais resistente e vai ser mais difícil quebrar ainda. E nós vendo essa palavra, que Salomão, ele faz essa afirmação, que é melhor ser dois para caminhar juntos, independente da dificuldade, da luta, porque dificuldade todo mundo vai ter. E o que me chama a atenção é isso, que no meio da dificuldade, nenhum de vocês dois arredaram o pé pensando em desistir. Vocês foram para cima da dificuldade, venceram a dificuldade e hoje vocês estão aqui celebrando essa cerimônia maravilhosa. E isso é muito bom, porque Deus tem abençoado a vida de vocês, tem estado no meio. Vocês estão hoje aqui diante de uma nuvem de testemunhas, que assim a palavra de Deus nos afirma, com a presença de todos os familiares, amigos e a presença de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Ambos um só Deus, porque a palavra de Deus, no primeiro evangelho de João, no seu capítulo de número 1, no versículo de número 1, fala que desde o princípio ele já era
o Verbo. E o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Então, desde o começo, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo já estava presente desde a criação, e hoje ele está presente aqui nesse casamento, nessa renovação, né, de bodas de prata de 25 anos de casado. E eu fico muito feliz por isso, né, de estar sendo o sacerdote aqui para abençoar esse casal, diante dos familiares e diante também, né, dos amigos aqui presentes e diante dos filhos. Né, Isabela, hoje você está vendo seu pai e a sua mãe, mas amanhã é você que está aqui desse lado. Né, hoje você entregou o seu pai aqui para o sacerdote abençoar a vida dele, mas amanhã é você que vai estar entrando, né, por aquela porta e sendo abençoada, né, no seu casamento. Não é diferente com você, Alex. Né? Ele coloca um sorriso no rosto, porque é dessa maneira, é o fluxo, é o ciclo que nós temos que fazer para dar andamento na humanidade. Amém? Então eu peço para todos se colocarem de pé mais uma vez, e vocês, se quiserem ficar um de frente para o outro. Senhor, obrigado por essas palavras que através do Teu Santo Espírito aqui anunciamos, Senhor. Eu creio, Senhor, que esse cordão de três dobras, Senhor, está presente na vida desse casal, Senhor. Ah, Senhor, o Deus Pai, Filho e Espírito Santo estão presentes aqui na vida desse casal, Senhor. Por isso, Pai, como sacerdote, Senhor, da Tua Palavra, eu abençoo, Senhor, a vida desse casal, em nome do Senhor Jesus. Se você quiser aplaudir o Senhor, pode aplaudir, viu, irmãos? Senhor Santo e Soberano Deus, está aqui, Senhor, essas alianças. Pai, essas alianças que representam, Pai, a unidade, o companheirismo, Senhor, a união, que representa a fortaleza, Senhor, deste casal, Pai. Senhor, como o Senhor fez uma aliança com a Tua igreja, Senhor, que deu o Seu Filho único para morrer por nós. Nós fazemos, Senhor, abençoamos essa aliança, Pai, para a glória do Teu nome, Senhor. Que essa aliança, Senhor, que não tem emenda, Pai, Senhor, que venha, está no dedo da Elisângela, está no dedo do Alex, Senhor, e cumpra, Senhor, com a Tua palavra, Senhor, que o Senhor fez a aliança com a Tua igreja representando o casamento. Aqui, Senhor, nós estamos representando o casamento para com a igreja, Pai. Assim, Pai amado, nós abençoamos essas alianças em nome do Senhor Jesus. Com essa aliança, eu selo as nossas bodas de prata, que representam os 25 anos do nosso casamento, com muita amor e com muita alegria. Eu, Elisângela, selo essa renovação de 25 anos, que significa as bodas de prata, com muito amor e alegria. Estão renovados os votos desse casal, né, que agora chegaram até aqui 25 anos, mas muita sabedoria, né, para a mulher, porque a mulher sábia edifica a sua casa, né, e muita sabedoria para o marido, para o esposo, que com diligência entende que a mulher é o vaso mais frágil. Está renovados e você pode beijar a sua noiva. Cause your sky, cause your sky full of stars.
I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. In a sky, cause in a sky full of stars, I think I saw you. I wanna die in your arms. Oh. Nossa gente, eu tô acostumado a fazer isso, mas eu vou falar bem a verdade. A gente fica nervoso quando é com a gente. Queria primeiramente agradecer a presença de todos vocês aqui, como amigos, familiares, pessoas que moram no nosso coração. Gente, obrigado mesmo pela presença de todos. Valeu! Oi gente, boa noite! Aproveitem a festa de vocês! Vamos pra festa! Just for two, it's only me and you. I'll stay here forever, I promise that it's true. A table just for two, it's only me and you. I can make you breakfast and you could be my muse. Your laughter, a book with empty chapters, a dog without a bay. And tell me, what is the meaning of life without this feeling? And the sky is gray. Come on, come on, however I act, you know how much I care. Come on, come on.
keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you.